Até mas aquele homem anda-se na picada, ele está ali no meio. Ali é pior. Olha. Olha. Como é o que é que ele não consegue apanhar a balança ali suficiente? Ali é pior, eu já tentei. Mas ele tem que dar, levar a punha, puta, tem que começar a levar ali, ali não é mau, é preciso entrar bem e conseguir apanhar a balança. Só se for da esquerda. Mas